Cheio de lá de roda daí, Vim lá de Vitória, perto do Bolsonaro. Lá na voz, né? Vem lá de Vitória, tal. Vem lá de Vitória, roncar nas casas dos outros aqui em Porto Velho, Rondônia, nem se manca. Viaja toda essa estrada longa pra vir peidar e roncar aqui, muito bonito. Esses tapioca. Na casa do Tapioca e família, né? Bonitão. Olha o bucho dessa égua depois de um monte de tambaqui. Tambaqui e churrasco. Mas ela tava vendo sopa de tambaqui, era? Tem muito esperto, você bota rápido dele, ó. Minha nossa senhora. Um minuto. Agora tá bom, tá calmo mesmo. Manda até essa mala tirada ali pra jogar o poste. Era bom tacar alguma coisa, mandar por cima também, né? É bom se tivesse aquele coisa de mim. O Deus que foi ligado também foi nem quando eu ia dar favor ainda. Mas a gente também não pode ali sarado, viu? Eu fiz tempo, feijão, fiz arroz, fiz macarrão, tudo. Aí não esqueci. E voltava um pouco. Vou desligar, Júnior. Eu sabia que ia chegar umas 10 horas. A gente botar no YouTube.